Fala pessoal, espero que esteja tudo beleza com vocês. E nesse vídeo estarei mostrando como você está ativando e por qual motivo você não está conseguindo ter acesso à localização do seu celular dentro do aplicativo Adidas. Então se liga no vídeo até o final e bora cuidar dessa configuração para você estar realizando aí dentro do seu dispositivo. Bom, o que você vai estar fazendo aqui no seu celular? Vai vir até as configurações, logo após isso, você vem até em apps ou então aplicativos, dependendo do modelo do seu dispositivo. Em seguida, aperta Ver todos os aplicativos, procura aqui dentro pelo aplicativo Adidas e em seguida vai vir até em permissões. Dentro de permissões, você vai procurar pela opção que tem localização. Selecionar a opção de localização, vai aparecer aqui permissão para acessar a localização adidas, permitir que esse app acesse a localização. Então, o motivo de você não estar conseguindo ter acesso à localização nesse aplicativo é simplesmente porque não está permitida essa função. Então, você vai estar colocando permitir durante o uso do app e a partir desse momento já foi ativado a configuração de estar aparecendo a localização dentro do aplicativo Adidas no seu celular. Então é uma configuração muito simples que você está fazendo sem dificuldade alguma e não mais eu espero ter ajudado vocês e contribuído com mais essa dica dentro do canal e até a próxima pessoal.